capítulo 12, versículo 12. Mas não há nada encoberto que não venha a ser descoberto, nem oculto que não venha a ser revelado. Seja bem-vindo ao mundo, aonde a imagem vale mais que o conteúdo, aonde você não precisa ser, você apenas tem que aparentar ser. O mundo, aonde as pessoas te julgam pela aparência. O mundo, aonde políticos usam a máscara da honestidade para roubar, pela ganância, pelo poder. No mundo aonde jovens usam a máscara das drogas para esconderem a sua vida fracassada. No mundo aonde todos que servem ao pecado usam máscaras. Finjo ser uma coisa que não sou. Sou pior do
não consigo largar. Esse mundo de vícios, eu não consigo tirar esta marca do pecado da minha vida. Se as pessoas souberem verdadeiramente quem eu sou, vão se afastar de mim. Quando chegar a meia-noite, todas as máscaras caíram. Eu me lembro que minha mãe dizia: Pai, eu não confio. Só Jesus pode nos tirar a máscara do pecado. Eu me lembro o que a Bíblia dizia, mas eu nunca ouvia. Deus nos aceita como somos, mas não deixa que fiquemos como estamos. Nós podemos nos esconder dos outros, mas nunca podemos nos esconder de Deus. No mundo, onde homens se escondem atrás de máscaras, onde pastores se escondem atrás do seu ministério para roubar a igreja, onde estrelas gospel, cantores querem brilhar mais que o próprio Deus. Quem é você? Lucas, capítulo 12, versículo 2. Mas não há nada encoberto que não venha a ser descoberto, nem oculto que não venha a ser revelado.